E aí galera, tudo bem? Sejam bem-vindos. Bora pro vídeo de hoje? Vamos lá, vou passar aqui e vou comentando com vocês, dando dicas, beleza? Bom, se for a primeira batalha que a gente vai enfrentar. E olha o deck do cara, que interessante! Ex-Bolzinha da Maldade, mas com Foguete e, e Rainha Arqueira, nível 14. E olha o que aconteceu: de só errou o foguete na, na x E aqui, obviamente, se foi, né, galera? Se foi. Oh, olha só: ele não desistiu da partida, ele ainda continuou tentando, mas. Ele não, ele não conseguiu fazer mais nada, por isso eu vou encurtar e já vou passar para a próxima, beleza? Segundo fight do vídeo, e aqui o bicho pegou hein? gigantão reais, sempre difícil, né? Vamos lá, separei minhas arqueiras, como quem não quer nada. Eu pensei em lava, né? Aqui eu já vi que o buraco era mais embaixo, galera. Deixei minha arqueira batendo ali. Mega servo também, a arqueira minha já dá conta junto com a torre. Uma troncada ali só para já tirei um dano lá da torre dele. Muito embora eu tomei um uma porrada aqui da da pirotécnica, né? Já que ele gastou o Dark e depois mais um tronco. Eu falei, vou me aproveitar disso. Já pus o Xbox. Não adiantou muito, né? Cavaleiro. Tesla. Galera, a vantagem de se jogar... De, de gravar os replays é que vocês conseguem ver quais cartas ele tinha na mão, quais cartas eu tinha na mão entendeu? e dá pra ver até a quantia dele xir, quem tá na vantagem, quem não tá então nesse aspecto é bom né muito embora ao vivo seja mais emocionante do que o replay, só que o replay dá pra, pra ver toda essa parte, fica bem mais técnico né ó, avancei de novo porque ele não tava com o gigante real na mão Eu já ia com o bala do outro lado, ele colocou os porquinhos a, a bruxa, até então eu não sabia que ele tinha bruxa, porque ele não tinha poço ainda né? Quando segui consegui conectar a torre Virei a partida Eu ainda não sabia que ele tinha relâmpago também né Coloquei a bruxa não dar dor de cabeças. Uma x recuada para fazer aquela às vezes, né? Beleza, ele, ele entrou na de colocar o relâmpago. Então. Ele acaba gastando bastante elixir ele não tem como girar o deck, né? Já que ele pôs o relâmpago. Agora ele já está com o gigante real na mão, só que não tem elixir. Agora ele teve. Vocês concordam comigo que ele vai ficar bem. bem no desfalque, né? Coloquei ali pensando que ele ia pôr uma bruxa, por isso que eu pus o cavaleiro. Fiz o máximo possível para levar sem pôr a Tesla, né? Mais uma vez eu girei bem antes que ele e conectei de novo. Tem que fazer o máximo para parar sem a Tesla. Por a Tesla também no alto, né? Olha lá. Não há muito mais o que ele possa fazer, né? Resta que é o ciclo meu deck. E é o que eu estou fazendo. A de fogo. Vou lá. Terceira batalha. Estamos enfrentando um 2,6. Já metei essa de início já. Agora de gelo e corredor. Ele não tava pra brincadeira, já coloca uma bola de fogo. Se não faz, ele não seguraria aquela Expo. Arqueirosas separadas. Mosqueteira naquela lane, tive que avançar de novo, galera. Beleza, ficou pra zero. Arqueirosas. Tá quase chegando, virando. Uh, depois que vira, o deck de Exbow fica mais forte. Contra o contra 2,6, pelo menos. Beleza, olha isso. Quase no mesmo time ele colocou o canhãozinho do outro lado. Olha a linha de fogo. Conectamos. A ah, anta tá aberta. Tô sendo agressivo aqui, se eu recuasse essa Xbox que eu avancei agora, se eu tivesse recuado, já era, acabava com o jogo. Tô tirando meu dano lá com o tronco. Tá ciclando o deck, feito um maluco para pôr o corredor dele. Não tem como, galera. O cara não consegue passar de jeito nenhum. A Expo recuada, como eu estava dizendo, pra terminar de uma vez com a partida, né? Isso complica demais. A Expo pega muito valor, ó. Vai levando tudo, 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 tudo. Conectou lá do outro lado. adianta galera não há o que o cara faça tem como não uh, então uh, foi, foram as três últimas batalhas que eu fiz eu tirei eu não deixei aparecer o registro porque para não prolongar mas aqui eu mostro agora no final aqui ó, ó, a, essa aqui é a última batalha que eu fiz contra Corredor, né? 2,6. três batalhas que a gente fez. É isso aí. Vou ficar por aqui. Quem gostou do vídeo já se faz. Senta o dedo no like, compartilhe, se inscreva no canal. E é isso. Próximo vídeo a gente se vê. quem bem, se cuidem. Estejam todos com Deus. Tchau.